Sabe aqueles itens que você não pode separar porque eles não formam stack? Pois é, os seus problemas acabaram, porque no vídeo de hoje eu vou te mostrar como fazer um separador com os ajudantes, também conhecido como LAs aqui no Minecraft Bedrock. Ele é muito fácil, muito simples de ser feito e como vocês podem ver, esse LA aqui tá com carrinho, esse aqui tá com totem, tem uma espada aqui de netherite, tem um capacete de netherite e também tridentes. Todos esses itens aqui, eles não são acumuláveis, então ó, se eu pegar um carrinho aqui, tá vendo? Eu não consigo acumular. E como você já sabe, a gente só consegue fazer separador com itens que são acumuláveis, como o alvo aqui, por exemplo, né? Mas com a nossa maquininha aqui, a gente finalmente vai conseguir fazer aqui, ó. Ó, olha, maravilha, vai jogar a espada ali, vai pegar a espada aqui e olha só, ali jogou uma pederneira, não tem ninguém que tá com a pederneira na mão, na verdade é uma tesoura, jogou laço também. Agora jogou-se uma pederneira e vai jogar um tridente. Esse aqui pegou o tridente e já jogou aqui pra gente no baú. Basicamente, essa farm funciona da seguinte forma. Os itens vão vir ali atrás no gelo. Só pode jogar um item de cada vez. E os nossos LAs que estão com aquele mesmo item na mão vão pegá-lo e vão jogar nesse baú assim que o nosso bloco musical tocar. Então, não pode ir vários itens de uma vez, senão eles não conseguem pegar todos na velocidade que a gente precisa. Por isso, existe um timer aqui em cima para poder jogar os itens na velocidade que os LAs conseguem aqui pegar os itens, né? Bom, e uma coisa legal desse modelo é que quando o LA não tem o item, ele passa direto e vai cair aqui nesse baú que a gente tem na frente. E se você acha esse barulho aqui do bloco musical muito irritante, você pode ficar à vontade para vir aqui em opções, áudio e abaixar aqui, ó, os blocos de nota ou jukebox. E para fazer essa belezinha, você vai precisar aqui de 9 lãs, 2 botões, um gelo compactado, um comparador de redstone, uma alavanca, um liberador, uma escada de quartzo, um balde de água, um trilho, um carrinho de mina, 22 vidros, 15 lajes, 14 blocos de construção qualquer, 9 pó de redstone. Aí você vai precisar da quantidade de LAs, né, referente aos itens que você vai separar. Esse vídeo eu vou te ensinar a separar 5 itens, 7 baús, 7 funis, 4 repetidores de redstone, 2 blocos musicais e você também vai precisar de um pistão normal e um bloco de redstone para a gente poder colocar os LAs ali embaixo presos. Para a gente começar a nossa farm, a gente vai pegar 5 baús e vamos colocar um na frente do outro. Então, 1, 2, 3, 4, 5. Agora, mirado nesses baús, a gente pode colocar os funis aqui acima, exatamente assim, e aqui dentro que os nossos LAs vão ficar. Aqui atrás, a gente vai contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, e aqui vamos contar mais 5 blocos. 1, 2, 3, 4, 5. Exatamente ali onde os itens vão passar. Agora, a gente vai colocar um baú aqui e um funil aqui também, e nesse baú vão cair os itens que não vão ser pegos aqui pelos nossos LAs. Agora a gente pode colocar um bloco aqui de apoio e vamos pegar o nosso vidro. Então podemos quebrar esse bloco de apoio e vamos aqui, ó, fazer toda uma proteção, porque a gente vai colocar água aqui nesses blocos. Agora a gente vai pegar o botão, vamos colocar o botão aqui e vamos no segundo funil, a gente vai quebrar esse bloco, vamos colocar o gelo e vamos colocar o botão em cima do gelo compactado. Podemos colocar o balde de água aqui e um balde de água aqui para poder transportar os nossos itens. Ah, e é muito importante uma coisa, galera. Aqui é para usar apenas um bloco de gelo, tá? Se você colocar gelo aqui, ó, em todos esses outros blocos, os itens vão passar muito depressa e o LA não vai conseguir pegar. Agora a gente vai colocar um bloco aqui e vamos colocar uma escada bem no meio, mirada para baixo. Exatamente assim. Aqui em cima a gente vai colocar um, dois, vamos ter que quebrar esse item e vamos colocar um liberador mirado para baixo. Na frente desse liberador a gente vai colocar um bloco e aqui a gente vai colocar outro bloco. A gente pode pegar a nossa laje, vamos colocar um de apoio. E essa aqui na frente, podemos quebrar essa laje aqui e vamos contar 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5, tá? Vai ficar aqui, ó, exatamente na reta desses dois funis e aqui
um bloco para trás. Agora vamos fazer o sistema de redstone, que é bem simples. Vamos colocar um comparador aqui, ativar esse comparador. Vamos colocar dois repetidores no nível 4. Um bloco de concreto aqui na frente desse repetidor, pod redstone, repetidor no nível 4, outro repetidor no nível 4 e dois pós de redstone. Aqui nesse bloco você pode colocar uma alavanca, que é onde você vai ativar e desativar o seu sistema. E antes de continuar o tutorial, não se esqueça de deixar o like aqui nesse vídeo e se inscrever para a nossa comunidade de Minecraft Bedrock. Toda segunda a sábado tem vídeo aqui no canal às 17 horas e para quem já é inscrito já sabe. Para você ter um Dirota 1000 é só com o vídeo do Dil, então vem fazer parte dessa comunidade e nos ajudar a alcançar a marca de 200 mil inscritos até o meu aniversário, 19 de abril. E a gente vai aqui, ó, explodir 400 mil TNTs no meu computador em sua homenagem. Então, chega aí, se inscreve e bora continuar esse vídeo. E agora, a gente tem que tomar cuidado porque a gente vai começar a colocar os relays. E como você pode colocar os relays no Survival? Primeiro, você vai subir aqui, ó, dois blocos de altura. Aqui, ó, você vai subir um, dois, beleza? E aqui você vai colocar um bloco. Você vai fazer o seguinte, tá? Aqui você pode subir mais um bloco, mais outro bloco e aqui mais outro bloco. Podemos colocar trilho aqui, trilho aqui. Vamos pegar o nosso carrinho. Vamos colocar o nosso carrinho aqui. Então a gente vai pegar um item que a gente quer separar. Deixa eu pegar aqui outro. Vamos pegar o assistente. Deixa eu spawná-lo. E você vai dar o item para esse assistente. Quando você der o item para esse assistente, ele vai ficar ali voando. E você vai vir aqui e vai jogar esse item. Então ele vai vir para tentar pegar e vai te dar esse item. E você vai ficar jogando até que ele entre no carrinho, exatamente assim. Depois que ele entrou no carrinho, ó, você vai empurrar ele. Ele vai cair exatamente aqui no funil. E aí você tem que ser esperto, ó. Você vai colocar uma laje aqui em cima. Um, dois. Podemos quebrar esse bloco. O pistão mirado para baixo. Você vai vir aqui bem na lateral, pode quebrar esses trilhos, vai quebrar esse carrinho e vai ativar, boa, esse pistão. Pera aí, boa, ativou o pistão, agora você pode quebrar isso aqui tudo, maravilha, que ele já vai estar, opa, isso aqui não pode, que é do sistema, ele já vai estar preso aqui, não vai conseguir sair mais. E aí você pode fazer o mesmo sistema que você fez com esse LA aqui nos outros funis do seu sistema de separação de itens. Depois que você colocar todos esses LAs aqui certinho, a gente vai vir aqui em cima, vamos pegar nosso bloco musical, colocar ele nesse bloco, colocar dois blocos de lãs e colocar o bloco musical aqui por último. Vamos pegar nossa redstone, vamos passá-la exatamente assim. E aqui é muito importante que você use o bloco de lã, senão não vai funcionar. E toma bastante cuidado se você for aumentar essa farm, você pode fazer exatamente esse desenho aqui para que ela funcione adequadamente. Então é só você conectar esse liberador aqui com a sua farm para poder fazer aqui, ó, o nosso sistema funcionar. E galera, se vocês quiserem também, por exemplo, ó, vou pegar aqui essa espada. Então, ao invés de espada, eu quero que ele pegue redstone. Por mais que redstone eu consiga fazer o separador normal, vai funcionar, tá? Então aqui, ó, vou jogar aqui tridente, totem, funil, vários itens aqui para vocês verem que vai funcionar adequadamente. Olha lá, já tá caindo o item ali. Ele vai pegar e vai jogar aqui dentro desse baú, ó. Maravilha, tá funcionando certinho. Já chegou o tridente aqui também. Daqui a pouco chega aqui, ó, já chegou os dois totens. Se não me engano, aqui, ó, tem um livro aqui ainda também que vai chegar. E os outros itens aqui, ó, espada, por exemplo, que não tem aqui. O funil já tá caindo nesse baú aqui. Então é um pouco lento, mas você pode juntar esse sistema aqui que separa itens únicos com esse sistema aqui, por exemplo, que é um sistema que separa aí itens que são acumuláveis, ou você pode utilizar esse sistema aqui caso a sua farm dê muitos itens por hora para poder aí você conseguir pegar vários itens de uma vez e não perder nenhum loot. Ah, e vamos ver aqui, ó, o livro caiu certinho, cara. E a minha pergunta é, e se a gente colocar um outro livro
Por exemplo, esse livro aqui, ele é de carregamento rápido 1. Se a gente colocar um carregamento rápido 3 aqui, será que ele vai pegar esse livro também, cara? Fica aí a dúvida, vamos ver. Ah, ó, o livro veio, ele pegou e ele jogou o item aqui, então ele separa todos os livros encantados, cara. Isso é muito legal e muito útil. E uma dica especial é que se o seu Elei travar e parar de jogar algum item, é só você sair do seu mapa e entrar de novo, ou andar uma distância aí de 1000 blocos e voltar, que eles vão voltar a jogar o item no funil, beleza? Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado aqui desse vídeo. E se você quer um vídeo especial sobre vários outros separadores de itens que tem no Minecraft, comenta aqui embaixo. Quem sabe eu posso trazer um item... Quem sabe eu posso trazer um vídeo bem completo pra vocês. O link do criador dessa belezinha aqui tá aqui embaixo. Um grande abraço, até o próximo vídeo e tchau!